Olá, aqui é o Marcos Marques, do sítio Vagalume. Estamos aqui na nossa matinha de Philostachys bambusoides, conhecido como Madak. É um bambu alastrante, invasivo, por isso muito importante sempre as valas de contenção, né? E hoje eu queria mostrar para vocês um pedaço de rizoma e raízes que eu tirei. Veja, aqui é o rizoma, tá? Ele anda de 6 a 10 metros por ano para todas as direções. Ó, aqui é que saem os colmos, né? As varas. E olha o sistema radicular do bambu. Então é um sistema muito denso, por isso que ele é recomendado para proteção do solo, principalmente em áreas íngremes.